finanças das unidades industriais para montarmos um programa bem customizado conforme nossas necessidades. Esse programa de 3 anos tem por objetivo atrair e desenvolver, formar jovens para estar prontos para os desafios da ArcelorMittal. É um programa muito interessante porque, além de ter uma formação técnica, os aprendizes terão a experiência de vivenciar a empresa, de conhecer os processos e de aplicar os conhecimentos em projetos concretos. Entendemos que é um programa que vai nos permitir identificar jovens que tenham brilho nos olhos e que queiram fazer parte do sonho de trabalhar na maior siderúrgica do mundo. Seja bem-vindo, tenho certeza que você vai desenvolver um excelente trabalho aqui na ArcelorMittal, a maior siderúrgica do mundo. A ArcelorMittal é aço. Ter participado do programa de aprendizagem social do Senai com a participação da ArcelorMittal me possibilitou entrar no mercado de trabalho. Tudo que eu aprendi ali me ajudou a pensar numa carreira, num mercado até então para mim desconhecido. Hoje, fazer parte do grupo ArcelorMittal me possibilita um crescimento pessoal e profissional. Ser a primeira mulher num ambiente extremamente masculino é uma vitória não só minha, mas de toda a equipe da ArcelorMittal. E um programa como esse é fundamental para as empresas, para o cidadão. Então, nós queremos aí parabenizar através do sindicato ArcelorMittal e que isso aí sirva de exemplo para a nossa cidade, que outras empresas também venham a aderir a programa como esse. Com a necessidade da formação para atender uma demanda pontual, a empresa solicitou para nós um curso de aprendizagem na área de operador de processo siderúrgico. A missão do Senai é a de promover a educação profissional e tecnológica, contribuindo para elevar a competitividade da indústria brasileira. Quando a gente passa um tempo com os aprendizes, a gente consegue selecionar aqueles que estão mais alinhados com o nosso negócio. O fato de a gente ter aprendiz também faz com que a nossa equipe tenha que ensinar. E essa troca causa, naturalmente, uma renovação do conhecimento.